Diário possível, mas inventado. Data: dia 31 de fevereiro. Local: em pontos isolados e constantes. Eu queria falar sobre uma coisa que está acontecendo, ou melhor, não está acontecendo, ou ainda está acontecendo, e seu acontecimento é precisamente o não acontecer. Eu sei, tá confuso, eu vou me explicar. Sabe suspensão? Não tô falando daquela advertência que você toma na escola, na sala da diretoria. Aliás, para mim, um castigo bem idiota para quem não gosta de escola, que não é nem nunca foi o meu caso. Você faz uma besteira e é castigado com um ou alguns dias de suspensão, ou seja, dias de folga. Mas enfim, não é sobre essa suspensão que eu quero falar, até porque eu mesma, pelo que eu me lembro, nunca tomei. Vou começar explicando assim. Numa peça de teatro, ou mesmo numa história qualquer, mas principalmente numa peça ou num filme onde o tempo é mais condensado, em geral a gente começa com uma situação de estase, ou seja, a vida está correndo normalmente, tudo meio parado, aí acontece alguma coisa, um incidente excitante. Um telefonema, uma visita, um chamado, um acidente, uma separação, uma revelação, sei lá. Algo que coloca a história em movimento, faz o personagem agir. Aí acontece um monte de coisa e voltamos para a estase, ou seja, a vida se ajeita, de um novo jeito, o novo normal. Esse é o recorte das peças e filmes. A grosso modo, eles não são sobre a monotonia do cotidiano, mas sobre acontecimentos, fantásticos ou não, que mudam a situação das nossas personagens. Mas a vida não. E é por isso que histórias são histórias e vida é vida. A vida é sobre a monotonia do cotidiano, sobre sempre ter louça para lavar, conta para pagar e sobre fazer a cama todas as manhãs para desfazer todas as noites. Aqui e ali, a vida às vezes nos surpreende, mas em geral a gente está tão absorto em tocar a vida que a gente só percebe que a vida nos tocou anos depois. A gente vai contar sobre si mesmo e reconhece, depois, os pontos de virada. Em geral é assim. Suspense num romance ou até mesmo num filme não é exatamente o que a gente costuma pensar que é. Algo que de certa forma nos assusta, nos dá uma espécie de medinho. Quer dizer, existe sim um componente de mistério, de um lance insondável, desconhecido e, por isso, eventualmente aterrorizador. Mas o suspense é, de fato, uma espera de resolução. O tempo para. Existe uma pausa em que a única coisa que acontece é a expectativa de que alguma coisa aconteça. Um desfecho, um esclarecimento de um mal-entendido, uma revelação demolidora. É assim, mais ou menos. O capítulo, a cena, termina num momento crucial. Alguém ouviu uma conversa que não devia ter ouvido. O personagem entra numa sala, a câmera apenas mostra a cara dele horrorizada e ele falando: "Você?" O carro da mocinha fica pendurado num abismo. E daí vai acontecer uma paralisação e uma espera. Pela próxima temporada, pelo próximo capítulo, pelo dia seguinte. Como se um fio invisível estivesse suspendendo os acontecimentos. E uma hora o fio se rompe e o movimento finalmente volta a acontecer. Mas tem alguns momentos que a gente reconhece na hora que a vida vai mudar. Ou sei lá, eu pelo menos reconheço. Deve ser porque penso muito nisso por profissão, achar os pontos de virada da vida. Ou ainda, talvez porque de tanto pensar nos pontos de virada, eu mesma me precipite e vire a vida de ponta cabeça, eu não sei. Justo no momento que a minha vida encaixou no cotidiano e eu nem estava achando monótono, ou eu estava e não sabia, minha vida parece que vai mudar. O problema é, eu não sei direito quando nem como. Eu tenho a sensação de que a vida está eternamente em suspensão. Eu vivo nesse compasso de espera. É assim. Eu não posso esperar de verdade porque as contas se acumulam, a vida vai rolando, o trabalho acontecendo e eu tenho que fazer coisas. Então é só uma sensação constante de que algo está sempre prestes a acontecer.
Como no filme, quando a gente sabe, naquela cena do banheiro, que um rosto vai aparecer no espelho. Acontece que as sensações que a gente tem são por si mesmas uma realidade, uma coisa que existe. Então, são vidas paralelas, a vida que espera, parada, guardando uma resolução e um desfecho, e a vida que se movimenta no seu fluxo de banalidades ou gravidades. A pergunta é, afinal, o que está suspenso? O que espera essa pessoa que em mim espera? A solução de que questão? A revelação de que verdade? Eu escrevi assim, achei bonito. Faz uns meses que eu senti o vento da virada chegando, como uma brisa leve das paixões que vem de dentro. Depois, virando o tornado que varreu Kansas e levou Dorothy para Oz. Mas eu apaguei, porque é mentira, e nem é disso que eu queria falar. Lembra que eu comecei lá falando sobre suspensão? E agora misturei ao seu com Judy Garland. Vamos voltar para o caso Stasi Acontecimento para eu falar da minha vida em suspensão, porque é disso mesmo que eu quero falar. Um belo dia resolvi mudar e fazer tudo o que eu queria fazer. Mentira, eu não resolvi nada. A vida aconteceu e eu estou organizando as coisas para fazer uma grande mudança. Não vou falar o que é porque me deu um ataque de superstição e eu só vou falar sobre isso quando eu tiver certeza. E a questão é essa. Eu não tenho certeza de nada. Não sei se eu vou conseguir, quando eu vou conseguir e se vai mesmo mudar. Um monte de incerteza e espera. É meio similar a você esperar o resultado de um exame de vestibular ou concurso que vai mudar sua vida ou te jogar de volta no cotidiano de estudos para fazer aquela prova de novo. Ou fazer você desistir e abrir, sei lá, uma loja de aluguel de caçamba. No meu caso, tem um agravante. Não depende muito do meu conhecimento sobre a matéria da prova. Aliás, tudo depende muito pouco de mim. Eu vou falar uma coisa que vai parecer meio trágico, triste, mas que não é. É só uma constatação. Eu acho que eu sempre estou esperando o fim, aquele último e definitivo. Como se a minha vida, desde que eu soube, fosse um constante esperar pelo fim da vida. Então a vida mesma é segurada por esse fio invisível que a suspende. E cada relação minha é carimbada com essa marca que não se lava nunca. Quando vai acabar? Tudo que eu faço é sempre um adiamento desse fim e uma tentativa de sobreviver de alguma forma a isso. E é nessa situação, quando tudo está suspenso, que eu queria estar num filme ou numa peça e não na vida. Num filme, talvez até um filme meio ruim. Se eu tivesse nesse filme, toda essa suspensão se resolveria em alguns segundos. Um take de eu tomando café, sentada no beiral da porta, olhando os patos no lago, suspirando fundo, não pela beleza da paisagem, mas pela ansiedade da espera. Mais um take. Eu lavando uma pilha de louças imensas, entediada com um podcast sobre arcabouço fiscal. Eu paro a lavagem de um copo, suspiro fundo, não porque a louça não acaba, mas porque a espera não finda. O último take da sequência mostra eu sentada na minha poltrona, café na mão, olhando para o teto, para as paredes e toda a minha casa. Mais um suspiro profundo. A música baixa. Talvez pare. Algo acontece. Mas aqui ainda não. A essa antecipação, a essa vida em suspensão, eu dou um nome. Ansiedade. A antecipação da tragédia me alivia a tragédia. Eu a vivo muito antes. Quando eu esperava os meus exames, que mais tarde iam dizer que eu tinha mesmo uma doença, eu já tinha morrido dezenas de vezes. Daí, quando o suspense acabou, a notícia me parecia já velha, como se eu já soubesse o que ia acontecer. Para evitar a paralisia da suspensão, eu imagino o movimento. A vida fica esquisita, tá certo? Mas é mais fácil assim. Essas cenas todas que eu condensei no filme da minha vida aconteceram, mas muito, muito espaçadas. No meio disso, eu fiz podcast, fiz live, dei remédio pro Samuca 2 vezes ao dia, ele é velho, fiz a cama, desarrumei a noite, amei, ri, chorei um pouco mais do que eu gostaria, me irritei por pouco, toquei a vida. Mas não com o mesmo gosto. A suspensão deixa a vida um pouco sem sentido. Eu estou vivendo de um modo muito similar ao que eu vivia. Os patos nadam, o Baltazar passa em frente da câmera na live, eu durmo, acordo, leio notícia. Não é ruim.
Mas às vezes, não parece minha vida mais. Porque eu já sei e já quero viver outra vida. Mas pelo jeito, ainda não agora. Eu faço mais um café. Olho os patos. Tá na hora de dar remédio pro Samu. Diário possível, mas inventado, é exatamente o que o nome diz. Um diário que seria possível, mas é inventado. Se você quiser contribuir com o nosso projeto, pode mandar um Pix de qualquer valor para anarocho@gmail.com. Para saber mais, entre em diariopossível.com.